Boa tarde, gente. Hoje eu vou fazer maquiagem na minha tia. Espero que você goste. Vai. Bora lá. Vamos ver. Vamos fazer minha cara de palhaço, vai ver. E se eu falar um tatu de lobo que eu comprei esse lá, vão falar que eu tô mentindo, vão falar que eu tô roubando. A tchumi, a querera, a vez trompeta e amarela, de tatu por tá dinheiro, os pneus ficou cara, então de vigor com zoom. Em banheiro. Mas eu fazendo coisa boa. Bora lá, gente. É isso aqui, ó. Isso aí tem. Isso aí só passar. Bora lá, gente. Sem pipoca. Nas favelas não tem sinal, os menor tocam os tambores. Os motoloque é o tom, toca no pato, toque no mundo. O taque tá radical, é o que salva os perigosos. Respeita no mão, desconhecido pisa fogo. Aqui, ó. Deus, você vem me segurando. Ai, gente, aqui é a minha sobrinha. Vê se vocês gostam aí. Que isso, tia?
Viu? Isso aí, sai fora meu olho. Bota aí, não, não, pra você não fazer. Bota o um negócio aqui dos cílios. Cílios. Tem uma pinça de ouro, só que fazer aqui, ó. É, eu sei, passar no pé. O que é isso, tia? É base. Tem várias bases? Vai logo, gente. Ele daqui? Esse é... Bora. Vai. Assim, tia. Olha aí! Tá, tá voando? Só mais um pouco. Ele morre, ué. Sempre fixe. Pra vida assim? A pessoa não tem que procurar os olhos dela. Não pode passar. Mamãe. Ficou bonito? Mãe, depois se você botar o cabelo pro lado e falar como ficou, gente. Posso puxar um dedo? Vou puxar um dedo sem passar. Mãe? Terminou? Terminou essa maquiagem? Quer que eu faça em você? Quer fazer em você? Minha mãe tem a base morena, ela trouxe.